Salve, galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Life After. Galera, hoje eu vou trazer um vídeo aqui para vocês explicando como que funciona aí todas as habilidades básicas, beleza? Eu fiz uma tradução aqui de todas as habilidades e vou explicar para vocês aí como que funciona, beleza? Então, se você está chegando aqui no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo e marque as notificações aí para você não perder nenhum vídeo, beleza? Na descrição do vídeo também tem o link aí com a playlist com todos os vídeos aí do canal para você poder estar conseguindo ajuda aí também, beleza? E tem o link do grupo do WhatsApp aí que a gente sempre tá aí ajudando a galera, beleza? Então vamos clicar aqui na casinha, vou explicando para vocês. E galera, é o seguinte: eu traduzi tudo isso daqui no bloco de notas e vou fazendo a tradução aí para vocês, beleza? São as três habilidades básicas aí, eu vou explicando cada um aí como é que funciona. Ó, começando por essa daqui, este login, tá? Que é o do machado aqui, ó. É Basic Login, que é a habilidade básica. Ele serve simplesmente ali para você poder estar craftando machados aí de level maior, tá? Precisa de uma missão aí do caderno de missões para você poder estar craftando machado, acho que é de level 3. E você precisa estar evoluindo esta parte aqui para ele poder estar aparecendo no seu make, beleza, galera? Fazendo uma pequena tradução desse texto aqui que tá aqui, ó. Você pode fazer um machado de level 5, que no caso o meu já tá no level 5, né? E que pode ser usado para cortar árvores de até level 5. E ao cortar árvores ali de level 6 ou superior, as chances aí de eu obter recursos secundários é menor, beleza? Então eu tenho que estar usando o machado aí equivalente a cada árvore que eu for cortar, tá? Então essa daqui é a primeira, beleza? Vamos para essa segunda opção aqui, que tá 3 de 4, tá vendo, ó? É branches e vines, eu acho que é isso, que significa galhos e videiras. Que ao cortar as árvores aqui, ó, de level 1, a chance de obter um galho aumenta em 15%. E a chance de obter uma videira de madeira aumenta em 16,2%. Olha lá, ó. Obtenha videiras de madeira ao fazer exploração madeireira em dias de chuva. Então, dias chuvosos aí, galera, tem as chances aí de obter recursos aí a mais, tá, ó. E a cada 7 galhos trocados, você recebe mais um. E a cada 7 vinhas trocadas, você recebe mais um, que no caso é lá nas bandeiras, beleza, galera? Quando você faz a troca lá dos seus pontos, da bandeira, né? Você meio que compra, né? Se você comprar 7 galhos trocados, você recebe mais um aí, beleza? Então, a terceira opção, que é resina e wood core, que é resina e núcleo de madeira, tá, galera? Vou fazer aqui a tradução para vocês, ó. Ao cortar árvores, no caso a minha é de level 2, né? A chance de obter resina aumenta em 10%. E a chance de obter núcleos de madeira aumenta em 4%. Para cada 10 resinas trocadas em batalhas de fortalezas, você recebe uma resina adicional. E para cada 25 núcleos de madeiras trocados, mais um, tá, galera? Então essa daí é a terceira opção aí para você poder estar conseguindo mais resina e mais wood core, tá, galera? E vamos para a quarta opção aqui, que é o Cypress Leaf. Aí tá aqui, ó, o efeito de habilidade, que ao derrubar árvores, no meu caso aqui de level 3, a chance de obter ciprestes antigos, né, que é o Cypress Leaf, aumenta em 5% e a chance de obter folhas de cipreste aumenta em 2%, né? E para cada 20 ciprestes trocados em batalhas de fortaleza, você ganha mais um. Por cada 50 folhas de cipreste trocadas, mais um, tá, galera? Então, essa daí é esta parte aqui, esta habilidade de login, tá, galera? Login, né? Que é madeireira, né, galera? Exploração de madeira aí. A outra aqui, que é mineração, beleza, galera? Vamos pular aqui para essa daqui, ó, básico de mineração. É basicamente a primeira opção ali do machado, tá? Ele vai permitir aí que você crafta uma picareta de level superior, beleza? Para você poder estar quebrando e conseguindo recursos aí de cada local que você for tá farmando, tá, galera? Ó, vou fazer uma pequena legenda aqui, ó, mineração básica. Pode fazer uma picareta de level 5, que pode ser usada para extrair minério de até level 5.
E ao minerar level 6 ou superior, a chance de obter recursos secundários é menor, beleza, galera? Então, para você poder estar craftando uma picareta aí superior e aparecer lá no meio, que você precisa evoluir esta parte aqui, beleza? Então, sucesso! Essa daqui, ó, que é o Iron Ore e o Flint, que é o minério de ferro e pederneira, ao cavar minério, level 1, a chance de obter minério de ferro é aumentada em 15%. E a pederneira é aumentada em 6%, tá, galera? E a cada 7 minérios de ferro trocados em batalhas de fortaleza, você recebe, por média, 16 pederneiras trocadas a mais, tá? Então, para isso que serve aí, tá, galera? Vamos para a próxima opção, que é o Tinhore e o Sulfur, né? Minério de estanho e enxofre. Que ao cavar aí minério de level 2 superior, a chance de obter minério de estanho aumenta em 10%. E a chance de obter enxofre aumenta em 4%. Por cada 10 minérios trocados em batalhas de fortaleza, você ganha mais um. E a cada 25 trocados de enxofre, você ganha mais um também. E o prêmio que você ganha aí, informação do Minimus, tá? Um grande salve aí para o Minimus, que me ajudou em algumas informações, ou... Vini também me ajudou aí, tamo junto. Ele informou aí que, no caso, nos prêmios que você ganha nas batalhas lá também das bandeiras, você ele afeta, né? Você tem os prêmios que você recebe lá, esse daqui também ele influencia, beleza, galera? Então vamos para o próximo aqui, que é o alumínio, ore aí, o kianite, que é o minério de alumínio e cianita, tá? O efeito aí da habilidade. Ao cavar minério, no meu caso, level 3, a chance de obter minério de alumínio aumenta em 5%. E a chance de obter cianita aumenta em 2%, ó. E por cada 20 minérios de alumínio trocados em batalhas de campo, você recebe mais um. A cada 50 cianita trocados, você recebe mais um. Beleza, galera? E finalizamos essa parte aqui da mineração, agora vamos aqui para as ramp, beleza? Essa primeira opção aqui, ó, basic, coleta básica de canhamo, né, que é a tradução aí para ramp, beleza? Ó, tá dizendo aqui que pode reunir canhamo, no meu caso de level 4, e obter 6 folhas de canhamo sempre que coletar canhamo, level 5. Ó, galera, aqui é coleta básica de canhamo, né, que é a tradução aqui para ramp, e esse daqui ele serve para você poder estar pegando os itens secundários ali, beleza? Quanto mais evoluir aí, mais fácil aí é você poder estar obtendo aí itens secundários, né, que esta planta ela dropa, tá, ó, tá explicando aqui que pode reunir, no meu caso aqui, ramp no level 4, pode obter até 6 folhas, beleza? Sempre que coletar. E para level 5 ali ou superior, eu preciso poder estar evoluindo, tá, galera? Que o meu tá no level 4 aqui, tá até level 7. Então, se eu for pegar alguma outra planta aí de level 5 ou superior, os recursos secundários serão menores, beleza, galera? Então, a próxima opção aqui que é a planta hot, né? A raiz de planta, a raiz, né? Ao reunir aí, no caso, essa raiz, a chance de obter raízes das plantas aumenta em 10%, beleza? E por cada 10 raízes de plantas trocadas em batalhas de campo, você recebe mais uma, beleza? Então é isso, conforme você vai evoluindo, esta planta hot, ela tem mais chances de estar dropando aí na sua farmada, beleza, galera? E o próximo aqui, ó, é Ramp Steam e Ramp Best, tá, ó, haste de canhamo e canhamo Best. Ao coletar o canhamo, que é a chance de obter aí o caule da ramp, vou falar ramp para ficar mais fácil, aumenta em 10%. E a chance de obter a ramp best em 4%, beleza, galera? E por cada 10 hastes de ramp trocadas em batalhas de lá da bandeira, você recebe mais um. E por cada 25 mudas ali de ramp trocadas, você recebe um adicional, tá, galera? Então, tamo junto, vamos ver o próximo aqui. O próximo é Flex Leaf e o Flex Petal, né? Que é folha de linho e pétala de linho. Ao coletar aqui, ó, no meu caso, level 3, a chance de folhas de linho são aumentadas em 5%. E a chance de pétalas de linho aumenta em 2%. E por cada 20 folhas de linho trocadas em batalhas de fortaleza, você receberá mais uma.
Por cada 50 pétalas de linho trocadas, você receberá mais uma, beleza, galera? Então, finalizamos, vamos para esta próxima parte aqui, beleza? Ó, Power Logging, que é o registro de energia, está dizendo aqui que aprenda a reunir energia para obter mais recursos por vez. Mantenha pressionado o botão de liga e desliga, liga e desliga para carregá-lo, beleza, galera? Aquela opção lá que você... Quando você tá farmando, você segura lá o botão lá, por exemplo, do machado. E você dá uma única batida, às vezes quebra a árvore de uma única vez, tá? Então você precisa desta habilidade para tá liberando esta função, beleza? A próxima opção aqui, ó, que é coleta automática. A velocidade de extração, mineração e coleta é aumentada em 5%. E a coleta automática fica disponível, beleza, galera? Essa coleta automática também é quando você tá pegando lá uma árvore, você clica para poder cortar ela e você não precisa ficar clicando, né, no machado lá para cortar a árvore. Só na primeira vez, ela depois faz a coleta já automática e ainda é aumentada em 5% aí a sua farm, beleza? Vamos para o próximo então. Ó, esse aqui, Concentrate, concentrado. Beleza? O efeito de habilidade aí, ó, aumenta em 5% o domínio da coleta de mão de obra. Quando o espírito ali, condições de aprendizagem, tá? Ó. Então serve aí para aumentar em 5% o domínio aí de coleta de mão de obra, tá? Eu só não entendi muito bem essa parte do espírito aqui, deve ter sido uma tradução meio errada, tá, galera? Então vamos para o próximo. Ó, vou explicar esse aqui agora de cima, tá vendo? Ó, que tá 15 de 80... poder de força, esse aqui ele significa que ao combater ali a taxa, ao combater a taxa de imunidade crítica aumenta em 7,5% no meu caso ali, tá, galera? E ao reunir aí chance de crítico de recursos primários aumenta em 6%, galera. Então muito show de bola. Esse próximo aqui, tá, galera, é referente a peixes. Ó, obtenha pena, efeito de habilidade. Após capturar um peixe, reduz o peixe em espera em 1% por 1 minuto. Esse efeito pode empilhar até 5 vezes. Beleza, galera? Então, vamos para o próximo aqui. Ó, essa daqui, ó, Kingfish Hunter, né? Ó, rei caçador de peixes. A chance de pegar um peixe rei aumentou para 1,5 vezes, tá, galera? Então, esta habilidade aqui justamente para a pesca. E para a última aqui, vamos ver. E por último, este daqui, beleza, galera? O Autofish, ó, tempo de espera de pesca automática, quando não estiver em mau estado, é reduzido em 5%, beleza, galera? Então, as principais habilidades são essas três primeiras aqui que você precisa, tá? Para você poder estar farmando mais itens aí, beleza? Daquele da ramp, o machado, a picareta, para você poder estar conseguindo picaretas aí de level superior e machado também. Então, essas três primeiras aqui são as principais, beleza? Então, vamos para o próximo aí. Agora vamos para as próximas habilidades básicas aqui, ó, fabricação de armas. Tudo bem, vamos clicar na primeira opção aqui, ó, mesmo esquema lá da outra sequência que a gente fez, tá, ó. Fabricação rápida de armas, ó, reduz o tempo de produção de armas e itens de trabalho em 25% e aumenta a fila de produção de estação de trabalhos em 3, beleza, galera? Então, armas aí, você vai ter a redução aí do tempo dela, né? E lá a fila que fica, conforme tem lá nas bancadas, ela vai aumentar ali em mais 3. Você vai conseguir craftar em mais 3, beleza, galera? Então, vamos para o próximo aí. Ó, e esse daqui, arma sólida, beleza? Ó, aumenta a robustez da arma produzida em 15%, beleza? A força aí da arma, beleza? Então, show de bola, galera. Se assistiu até aqui, comente o que vocês estão achando. Mano, foi muito legal mesmo estar fazendo essa tradução toda aqui, beleza? Eu fui pegando pelo celular, fazendo pelo Google lá, tradutor lá, e colocando pelo bloco de notas aí para poder estar trazendo este conteúdo para vocês. Então, tudo bem, comente o que vocês estão achando aí, se está sendo útil, beleza, galera? Então, vamos para o próximo aí. Ó, especialista em reparos, beleza? O reparo de armas finas oferece 7% de chance de reduzir
25% do custo de reparo, olha lá. E enquanto o reparo rápido reduz 27% do custo de reparo, beleza? Que é para você poder estar reparando a arma lá, ou armas finas, né? Você vai ter 25% ali, ou armas rápidas você terá também a redução aí de 27%. Então, muito legal aqui, eu tenho que evoluir isso daqui, tá, galera? A próxima, deixa eu ver aqui, ó, From Trash, né, é do lixo ao tesouro, efeito da habilidade aí, ó. Ao desmontar armas de fogo, há uma chance de 8%, dependendo da durabilidade e robustez, de obter um material extra compatível, tá, galera? Então, aí, ó, ao desmontar armas de fogo, há uma chance de 8% de você tá conseguindo os itens extras aí, beleza? Então, muito show de bola. Vamos para a próxima aqui de cima, ó. Que agora é fabricação de armaduras, beleza, galera? Ó, mesmo esquema no caso aqui de armadura rápida agora, ó, reduz em 20% o tempo de produção de armaduras e materiais de trabalho, aumentando em 2 a fila de produção das estações de trabalho, beleza, galera? Então vamos para o próximo aqui, deixa eu ver. Ó, armadura grossa. Aumenta a robustez da armadura produzida em 15%. Então a força ali, a robustez, né, da armadura você consegue evoluindo esta parte aqui. Então vamos para o próximo. Ó, esse especialista em arma, armor, né, expert aí. O efeito da habilidade aí, ó. Reparo de armadura fina oferece 7% de chance de reduzir 25% do custo de reparo, beleza? E enquanto o reparo rápido oferece 7% de chance de reduzir 27% do custo de reparo, beleza, galera? Então, para isso que serve esta habilidade aqui. Vamos lá para o próximo. Ó, essa daqui, reciclando, beleza? Ó, ao desmontar uma armadura, existe uma chance de 8% aí, dependendo da durabilidade e robustez, de obter um material extra compatível, beleza, galera? Então, a mesma forma ali da outra habilidade, você vai ter aí, se você for reciclar a sua arma, você tem 8% de chance aí, dependendo da sua arma, beleza? Então vamos para o próximo aqui de cima, que agora é fabricação de móveis. A primeira opção aqui, ó, mansão tomada rápida, ó. Reduz o tempo de produção de móveis e equipamentos viáveis em 15%, aumentando a fila também ali de produção da bancada de materiais em mais um. Ó, então, sucesso. Essa é a primeira opção aí. Vamos para o próximo. Ó, fortaleza inepugável. Edifícios colocados pessoalmente pode sofrer o dano adicional de 10% aí, beleza? Quando alguém for invadir sua base, ou você sofrer invasão para quem tem campo aí de zumbi, beleza, galera? Ó, House especialista em reparos domésticos, beleza? O efeito da habilidade aí reduz o custo de manutenção do edifício solar em 7%. Então vai reduzir aí o custo desta manutenção, beleza, galera? Então, show de bola, vamos para o próximo. Ó, essa daqui é defesa aprimorada, ó, o efeito da habilidade. Dano causado por colocar edifícios de defesa aumentaram em 5%. Aumentarão, né? Então, aumentará em 5% aí você colocar coisas de defesa na sua base, beleza? Fazendo aprimoramento, beleza? Suprimentos de munição. Esse daqui vai servir para você poder estar lá no make, lá aparecendo as caixas de munição para você, ó. No meu caso aqui, para eu poder criar a caixa de munição fina em fórmula portátil, né, que é lá no Make, beleza? Então, se caso você não estiver achando a caixa aí para recarregar a sua munição, você precisa estar evoluindo este daqui, beleza? Então, show de bola, vamos para o próximo aqui, ó. Essa aqui é a fogueira. Se você evoluir essa daqui, você vai poder fazer uma fogueira a qualquer momento, beleza? Então, show de bola aí também. Ó, essa outra aqui eu ainda tenho que fazer também, ó, que é a chave mestra. O efeito habilidade aí pode fazer uma chave mestra, desbloqueie para obter uma fórmula. São vários mapas aí, tipo Fasta City, né, que a gente precisa tá dessas chaves mestras aqui para poder tá abrindo baús específicos, beleza, galera? Então você precisa tá evoluindo aí. O próximo aqui, que é caça hábil, o efeito aí da habilidade, ele pode ser usado para criar uma armadilha para animais a qualquer momento.
desbloqueie para obter uma fórmula. Após o aprimoramento da habilidade, as unidades capturadas pelas armadilhas das bestas sofrem mais danos ao serem atacadas. Beleza, galera? Então esse daí é para você poder estar fazendo armadilhas aí. Muito show de bola. Vamos lá para o próximo. Ó, esse daqui, ó, Cookie, bom cozinheiro. A velocidade de cozimento na grelha doméstica aumenta em 5% e também adiciona um slot à fila. Beleza, galera? Então, muito show de bola aí. Vamos para o próximo. Aqui, ó, fórmula especial exclusiva. O efeito da habilidade aí, ó. Ao desbloquear receita, pirulito de frutas, você pode comer para aumentar a velocidade de natação e corrida, beleza, galera? Então vai desbloquear aí esse pirulito de frutas, beleza? Então tamo junto, vamos ver aí a próxima habilidade. Ó, esse daqui é o Flash de Gênio, é o efeito de habilidade aí. Para alimentos com menos de 5 sabores, há 4% de chance de obter mais um sabor ao cozinhar alimentos para 5 sabores. E há 4% de chance de obter um atributo aleatório adicional. Tudo bem, galera? Então, muito legal aí para caso você quiser ganhar aí um sabor aí a mais ao seu prato, beleza? Então, finalizamos essa daqui, vamos para essa daqui de cima, beleza? Que essa é exercício físico, ó. Ajude a aumentar em 35 ao combater a chance do crítico aumentada em 3,5%. No meu caso aqui, tá? Que vai até 80 e vai aumentando aí o seu físico, beleza? Vamos para o próximo, próxima habilidade agora e última, né? Ó, agora que a gente vai para a arma de fogo, né? Agora a gente vai para as habilidades de combate, beleza? Vamos para a primeira opção aqui. Ó, um treinamento básico. Oferece um pouco de experiência de combate ao combater DMG aumentado em 6%, beleza, galera? Então aqui, referente aí à experiência de combate, certo? Vamos para a de baixo aqui. Ó, revista estendida, espingarda de assalto, metralhadora, espingarda e espingarda, capacidade da revista aumentada em 12%, beleza, galera? Então aumenta em 12%. Ó, esse aqui no caso é o tiro constante, ó, efeito da habilidade. Ao usar uma espingarda de assalto, metralhadora, espingarda, nossa, apareceu duas vezes aqui, a estabilidade da arma de fogo é aumentada, o recuo é reduzido também em 8%, beleza, galera? Então, muito legal aí esta habilidade. Vamos ver a próxima. Ó, pitada de 1 centavo, efeito aí da habilidade. Hábeis em usar armas, ó, o desgaste das armas diminui em 5%, beleza, galera? Muito legal aí, vamos para o próximo aqui de cima. Esse aqui, ó, vamos ver sobrevivência selvagem básica, ó. Os danos causados pelo mau tempo diminuirá 10%. Ah, então os danos aí, tipo raio, essas coisas aí, que aparece pelo mau tempo, irá diminuir em 10%. Beleza, galera? Show de bola, vamos para a próxima habilidade aí. Ó, essa daqui é recarga rápida. Ao usar um arco de rifle, sniper ou bazuca, a velocidade de recarga aumenta em 12%, beleza, galera? Muito sensacional aí, então, beleza? Vamos para o próximo aqui. Ó, esta aqui também é recarga rápida, beleza? Ao usar um arco... Ó, essa daqui no scope, né? É, o efeito da habilidade aí, rifles de precisão pode ser disparado sem apontar para as miras, tá? Mas ao fazê-lo aí, causa apenas 65% de dano. Beleza? Então, para você poder estar fazendo aí disparo sem a mira. Beleza? Vamos lá para o próximo, então. Ó, esse daqui já é o campo de tiro ultra. O alcance máximo aí de tiro de armas de longo alcance é aumentado em 30, galera. Então, muito legal aí. Vamos agora para o próximo aqui de cima. Ó, agora sem armas de fogo, beleza? Treinamento básico de desvio. Você pode ser melhor protegido com roupas, quando as roupas são equipadas. O DMG tomado é reduzido em 6%, beleza, galera? O dano aí. Deixa eu ver agora essa daqui de baixo, ó. Passo robusto. Ao usar armas de fogo desarmadas, a velocidade de movimento é aumentada em 4%, né? Quando você tá sem armas de fogo aí na sua mão, beleza? Vamos para o próximo.
Redução de alcance, ó, efeito da habilidade. Armas de fogo não armas, aumentadas em 10%, beleza? Então, tipo, arco e flecha, essas coisas assim, facão, facões, armas de combate corpo a corpo, beleza? Vamos para o próximo aí. Ó, truque de ataque, que é o efeito da habilidade aí, ao usar armas de fogo diferentes para atacar por trás, cause dano extra. Aumente o dano causado nos monstros em 7%, inimigos grandes em 9% e jogadores em 9%, beleza, galera? Então, aumenta aí as chances. Vamos ver aqui agora essa próxima aqui de cima, que é o aprimoramento de combate, ó, melhoria de poder, habilidade ativa, o gerador de escudo aumenta o escudo máximo em 4, beleza, galera, que é o shield aí, o seu shield vai em 4, não, em 40, tá, galera, muito legal aí, então, vamos aqui para o próximo de baixo, que é o remendando lá, né, aquela atadura. O tempo de carregamento diminui 12% ao usar medicamentos, beleza, galera, então, ó lá, muito show de bola. Vamos ver esta próxima aqui agora de baixo. É técnica de buffer. É efeito aí da habilidade, ó. Dano de queda reduzido em 20%, beleza, galera? Então, quando você cair aí de lugares altos, o dano aí será 20% menor. Então, vamos ver a próxima habilidade aqui. Suprimentos abundantes. Efeito aí da habilidade. Ao reabastecer munição, o consumo de munição, diminui em 5%. Muito legal então, hein, galera? Vamos aqui para o próximo. Ó, aprimoramento de projéteis. O efeito da habilidade aí. Alcance da explosão de projéteis aumenta em 4%. Beleza? Tipo, granada, essas coisas, tudo bem? Então, a próxima aqui de baixo também é referente a isso. Ó, granada explosiva. Efeito da habilidade, ó. Pode criar uma granada explosiva level 1 em movimento. Quanto mais próximo do centro da explosão, é maior o dano causado pela granada explosiva, beleza, galera? Esse aqui, especialista em demolição, o efeito aí da habilidade. Para cada uma unidade atingida com projéteis, o dano é aumentado em 3% e pode ir até 9%, beleza, galera? E a última aqui, ó, que é no sentido da batalha. Danos de curto alcance aumentados em 6% e dano de longo alcance aumentado também em 6%, beleza, galera? Então, finalizamos aí todas as habilidades, beleza? Se ficou alguma dúvida também, deixe nos comentários aí. E na descrição do vídeo tem o link do grupo do WhatsApp para você poder estar retirando as dúvidas aqui comigo e com os outros ADMs aí, líder da camp, tudo bem? Se vocês quiserem também, eu trago aí explicando como que funciona cada profissão. Logger, vou explicando a minha primeiro, depois eu explico as outras, beleza, galera? Então, se assistiu o vídeo até aqui, deixe aí seu like no vídeo, se inscreva no canal. Marque as notificações para não perder nenhum vídeo. E eu conto com a sua presença aí no próximo vídeo. Um grande abraço e fui!